Rapaziada, como é que vocês estão? Estão tranquilo? Neto LX mostra porque ele é o rei da ostentação e o rei dos paredões. Eu vou mostrar isso tudo pra vocês logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson, você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, minha rapaziada aí, como é que estão vocês? Pra vocês que gostam da rochadeira e é fã da rochadeira que nem eu, hoje tem um vídeo falando sobre a NetLX. Nós vamos falar hoje nesse vídeo de NetLX. Então, se você já gosta da rochadeira e gosta de NetLX e tá gostando já do título do vídeo, deixe logo o seu like aí, que é pra fortalecer o nosso canal e esse vídeo chegar pra mais pessoas. Pois é, rapaziada, nos últimos tempos aí, NetLX vem mostrando aí porque ele é o rei dos paredões e o rei da ostentação. Pra vocês que não sabem, eu acho que é impossível você não saber, NetLX recentemente lançou um videoclipe junto com o Dan Lelis. Aí você me pergunta, Emerson, com o Dan Lelis? Mas só pra quem gosta de rap sabe quem é Dan Lelis. Pra vocês que não sabem, eu sou um cara bastante eclético. Eu curto a rocha, a rochadeira, todos os tipos de música. Sendo música boa, eu tô curtindo. E assim, o rap é um estilo de música que eu curto bastante. E quem gosta do rap, como eu falei, sabe que Dan Lelis é um dos grandes nomes do rap. Eu acho que ele fica ali entre os... Além de em Brasília, porque não sabe aí, a maioria dos cantores de rap hoje que faz sucesso é ali de Brasília, Goiânia. E se eu não me engano muito bem agora, Dan Lelis é de Goiânia. Então o NetLX conseguiu fazer esse feat aí com Dan Lelis. Mas se algum de vocês não sabe, para você fazer um feat com outro cantor, ou se não for pela amizade, é por dinheiro. No sertanejo tem cantores aí que faz feat até por 20 mil reais. Eu vi recentemente uma notícia que Eduardo Costa cobrou 20 mil para fazer um feat. Então se NetLX fez esse feat aí com Dan Lelis, se não foi pela amizade, se foi pago, com certeza aí ele deve ter pagado aí de 5 a 10 mil reais. E se foi pela amizade que ele fez esse feat aí com Dan Lelis, melhor ainda, que aí nós podemos ver o tanto que NetLX aí é reconhecido lá fora e tem uma amizade assim com Dan Lelis. Pô, todo mundo queria, né? Porque o cara é foda, velho. Dan Lelis canta demais, o cara é barrilzão, curto demais. Tem uma música de Dan Lelis, eu sei que não vem um caso agora, mas eu vou cantar um pedacinho aqui pra vocês que não sabem, que eu não vou deixar aqui porque os caras lá e cortam da strike na música. A sexta-feira começou com tudo, cidade tá congestionada. Hoje é o dia bom de todo mundo, com alto frevo na quebrada. Essa música é de Dan Lelis, sexta-feira. Nossa, essa música é muito top, cara. Gosto demais, curto demais Dan Lelis. Cara, então esse aí é um dos motivos aí que fizeram NetLX aí ultimamente eu considerar como um cara aí o rei da ostentação e o rei dos paredões. Outra notícia de NetLX que fez eu falar que ele é o rei da ostentação e o rei dos paredões é que agora NetLX tá fazendo uma turnê em São Paulo com 16 shows. Aí você, caramba, uns 16 shows e outra, ainda tá sujeito a alterações. Então, querendo ou não, o NetLX é um cara que está com tudo. Possa ser assim, que alguém de vocês deve estar falando, nossa, Emerson, mas você tá falando isso, mas NetLX nem tá com sucesso. Cara, pra você fazer show, não precisa ter sucesso. Se você tem um nome no mercado, tudo fica mais fácil. Aí você fala, ah, mas em São Paulo é bem fácil de fazer show, né? Não, cara, porque pra você vir da Bahia com o estilo musical que NetLX canta, que é a rochadeira, chegar aqui em São Paulo e fazer sucesso, eu te digo de certeza, eu que convivo aqui dentro, é muito difícil, cara, muito difícil mesmo, porque aqui em São Paulo os caras só querem tocar na casa de shows cantores que já estão fazendo sucesso, que já tem um nome bem grande no mercado e que tá estourado no momento. Então NetLX é um cara que tá deixando a desejar, por isso nunca mais lançou um CD, uma música assim que gruda na cabeça e tal. Assim, tem uma música dele que eu gostei bastante nos últimos tempos que ele lançou, foi na banda Luxury, que foi a música Atitudes. Essa música, que se fosse trabalhada mais um pouco na voz de NetLX, em carreira solo, ou se ele tivesse na banda Luxury, com certeza essa música ia estourar muito mais ainda, que eu curto demais essa música. Então essa música Atitudes, com certeza pra mim, foi uma das melhores músicas que NetLX lançou aí nos últimos tempos. Então esse é o segundo motivo que pra mim fizeram NetLX aí nos últimos meses ser considerado aí o rei da ostentação e o rei dos paredões. Quando eu falo rei da ostentação, gente, nem sempre quer dizer que o cara tem dinheiro. Nós vimos nas redes sociais aí as pessoas ostentam bastante, mas no dia a dia, no seu convívio aí com as pessoas, é muito diferente. Então a pessoa pode sim ostentar sem ter dinheiro. Então, ou quer dizer, eu não tô dizendo que ele tem dinheiro, tem milionários e tal, mas
Mostra assim que NetLX é um cara aí que tá bem de vida, bem estruturado aí, que dá uma vida bem boa aí pra sua família. E outro motivo de NetLX, até conversei com ele ontem, pra quem não sabe, eu troco uma ideia com o NetLX às vezes, porque é muito corrido pra ele conversar com as pessoas, o cara que faz show aqui, faz ali, é muito difícil ele responder. Mas onde eu conversei com ele, oi, meu só, eu tô aqui com dois ônibus aqui, se eu tiver o print aqui da conversa, eu mostro aqui pra vocês. Mas eu acho que, porque eu tô usando meu celular aqui pra gravar, e a conversa nesse celular. Ele me mostrou aí, cara, dos dois ônibus dele. Falou que ele tá agora. Ele já tem aquele ônibus dele grande e agora ele comprou um micro-ônibus. Que aqui em São Paulo a gente chama de perua, mas aí na Bahia é micro-ônibus, em outro lugar é micro-ônibus também. Ele mostrou pra mim falando que é pra quando ele tiver um show aqui, tipo, ele tem um show na Bahia, tem outro show na Bahia, assim, em Salvador, depois ele tem outro show em Itacaré, ou Maraú, alguma coisa assim. Então esse micro-ônibus dele é pra dar uma estrutura melhor pra banda e pra ser uma coisa assim mais rápido, pra ir se deslocar de um lugar pro outro quando o show for mais perto e não precisar utilizar o ônibus grande da banda. Ele deixou esse vídeo aí nas suas redes sociais, também mandou pra mim lá no direct não, no WhatsApp, e eu vou mostrar esse vídeo aqui do ônibus dele e também algumas fotos aí dos seus dois ônibus para vocês verem, porque na rochadeira é muito difícil você manter dois veículos aí desses aí, dois ônibus, quer dizer, um ônibus e um micro-ônibus, mas é muito difícil hoje na rochadeira, do jeito que o cenário da rochadeira está muito embaixo, para você manter esses dois ônibus é muito difícil. E NetLX aí tá mantendo, esses ônibus não é alugado, não, os ônibus NetLX não é alugado porque da placa lá, e também porque ele já tem bastante tempo aí com esse ônibus. Então eu vou mostrar aqui para vocês. Pois é, rapaziada, foi esse ônibus aí que NetLX deixou em suas redes sociais. Esses ônibus também tá lá no seu perfil oficial no Instagram, que é NetLX Oficial, se eu não me engano aqui agora. Então vocês podem ir lá também e tá dando uma conferida lá, porque esses dois ônibus aí tá muito top. E com certeza ele vai dar uma vida melhor aí aos seus músicos. A banda tá bem estruturada, pode se tornar aí, pode ser, pra mim, na minha opinião aí, uma das bandas mais estruturadas hoje no momento na rochadeira com dois ônibus. Porque isso é muito difícil, tem algumas bandas aí de rochadeira que nós vimos aí, que nem ônibus não tem, porque o cenário não tá ajudando. E assim, você ter ônibus é muito gasto, cara. Só quem é música aí, só quem é cantor que tá vendo esse vídeo aí sabe que isso é muito gasto, você manter dois ônibus. E NetLX agora tá conseguindo manter aí, dando uma estrutura melhor pra sua banda e pros seus músicos. Então, gente, esse aí foi os três motivos aí que está, pra mim tá fazendo aí NetLX aí ser considerado aí o rei da ostentação e o rei dos paredões aí, como ele é conhecido. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido mesmo esse vídeo, cara. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no nosso canal e ative o sininho de notificações. Um abraço e até o próximo.